Olá pessoal, bem-vindos ao canal Acelera Export, eu sou o trader Carlos Moura. Se é a sua primeira vez aqui no canal, aproveite agora, se inscreva no canal, clique também no sininho das notificações e você vai receber um vídeo novo, terças e quintas, conteúdo preparado com muito carinho para você se desenvolver na sua carreira no comércio exterior, seja na área de exportação ou de importação. No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre sistema de CRM, o sistema para fazer a automação do relacionamento comercial com os clientes da exportação. Você quer saber sobre isso? Então fica nesse vídeo até o final e aproveita esse conteúdo. Bom pessoal, como prometido, vamos falar hoje de sistema de CRM. Eu preparei aqui uma apresentação, acompanha aqui comigo, tá? Então primeiro, o que é um sistema de CRM? Como está falando aqui, ó, Customer Relationship Management, ou seja, o sistema de gerenciamento dos contatos com seus clientes. Não é novo, é um sistema que foi criado na década de 90 e ganhou muito desenvolvimento. Atualmente, ele está permeando várias e várias empresas e o mundo inteiro usa para automatizar. E não importa que seja uma empresa de grande porte ou mesmo um profissional liberal. O sistema de CRM ajuda a todos. Então, procure entender mais e utilizar, tá? Depois, segundo, entenda que esse sistema há necessidade de ter uma estrutura para trabalhar com ele. Se você trabalha sozinho, você precisa ter o tempo para alimentar o sistema, para olhar as informações. Então, um sistema de CRM que não tem uma estrutura de pessoal, ele não vai funcionar. Ele vai ser mais uma plataforma que você tem, mas não vai te dar resultado. Então, é importante, se você é uma pequena empresa ou uma grande empresa, precisa ter alguém, uma estrutura. E se você trabalha por conta própria, você precisa separar um tempo para poder fazer isso e automatizar o máximo, porque senão você não vai ter as informações para fazer esse gerenciamento. O grande objetivo desse sistema é que você entenda a evolução da carteira de clientes. É importante que você acompanhe para não esquecer. No vídeo anterior, eu falei sobre o pipeline de vendas, o funil de vendas. Então, você captou através das redes sociais uma série de contatos que a gente chama de leads. Esses leads têm que alimentar um sistema, é o sistema de CRM. Que você pode fazer de forma automatizada a partir da sua página de captura, a landing page, ou através do seu site. Eles entram em contato, deixam seus dados e a partir daí você começa a fazer o gerenciamento e ofertas para eles para poder conquistá-los, fazer a venda. É para isso que serve o sistema de CRM, para fazer esse gerenciamento até que um lead se transforme em cliente. Terceiro, qual é a principal função do sistema de CRM? É automatizar a gestão, para você ter relatórios, gráficos e indicadores, para você entender como está a evolução do processo de vendas daqueles leads, daqueles prospects que você captou no processo de tráfego, que eu expliquei no vídeo anterior. Se você não assistiu o vídeo sobre funil de venda, para um pouquinho agora, assista esse vídeo e depois retorna aqui para você entender melhor. Se você já sabe o que é funil de vendas, então continue, acompanhe, tá bom? E por último, agora eu vou explicar para vocês, na prática, eu vou passar um vídeo rápido para você ver o funcionamento do sistema de CRM, de um dos bons sistemas do mercado, que é o RD Station CRM, uma empresa brasileira que tem diversas ferramentas e também tem um sistema de CRM. Então, para justamente você conhecer na prática, acompanhe esse vídeo explicando o sistema da RD Station, ok? Bom, agora que você já sabe o que é CRM e, consequentemente, já sabe o que é o RD Station CRM, chegou a hora de saber como funciona o RD Station CRM, ou melhor, como usar o RD Station CRM na sua empresa. E para começar, a boa notícia para você que está pensando em testar o RD Station CRM é que ele tem um plano gratuito que já inclui diversas funcionalidades do plano pago.
como por exemplo, integração com o WhatsApp, com o telefone dentro da própria plataforma, que permite que você arquive as conversas com o seu cliente ou potencial cliente dentro do histórico dele, a integração com a RD Station Marketing, entre outras. E para fazer o seu cadastro, é só clicar no botão Comece Agora. Se você já usa o RD Station Marketing, você pode clicar no botão Começar Login do RD Station Marketing. Mas caso você não use, é só clicar em Começar com os meus dados e preencher o formulário de cadastro. E esse aqui é o seu funil de venda do RD Station CRM. Nele ficarão todas as oportunidades para o seu time comercial trabalhar. Ou seja, é aqui que ficarão todos os seus potenciais clientes. Como essa minha conta está novinha em folha, isso é, sem nenhuma oportunidade, eu vou mostrar como criar uma oportunidade no RD Station CRM. Para isso, basta você clicar nesse botão aqui e escolher a opção Oportunidade, Empresa/Cliente e Contato. E é nesse formulário que você vai preencher as informações do seu potencial cliente. Em Oportunidade, você vai informar os dados que irão te ajudar a identificar essa negociação de longe. Em Empresa/Cliente, você vai preencher o nome da empresa, caso você venda um produto ou serviço para uma empresa, ou o nome do seu cliente, caso você venda produtos ou serviços para uma pessoa física, e o segmento dela. Já em Contato, é onde você irá informar todos os pontos que você tem para acessar a pessoa em que você está em contato, como nome, e-mails, telefones e cargo. Depois disso, é só clicar em Salvar e pronto! Sua primeira oportunidade foi criada no RD Station CRM. Agora, se esses dados não são suficientes para sua equipe comercial trabalhar as oportunidades criadas, você pode adicionar os campos personalizados. Para criar um campo personalizado no RD Station CRM é muito difícil. Só que não. Basta você acessar a área de configurações da sua conta e clicar em Campos Personalizados. Em seguida, é só clicar em Adicionar Campo, informar se ele vai ser um campo sobre a oportunidade, sobre a empresa ou cliente, ou sobre o contato, preencher o nome do campo e o tipo dele. Você também pode definir preferências para o seu campo, mas algumas dessas preferências estão disponíveis apenas no plano pago do RD Station CRM. Então, é só clicar em Salvar. E pronto! Seu campo personalizado foi criado com sucesso. Voltando aqui para o seu painel de oportunidades, agora já com algumas oportunidades criadas, você pode alterar o modo de visualização dele para funil de vendas. Assim fica muito mais fácil para o seu time comercial gerenciar as oportunidades e saber em qual etapa da jornada de venda o potencial cliente está. E já falando em potencial cliente, clicando em uma das oportunidades do seu painel de oportunidades, você terá todo o histórico desse potencial cliente, ou seja, aqui você conseguirá visualizar todas as ligações feitas para ele, as anotações, as movimentações realizadas dentro do seu funil de vendas e muito mais. Para adicionar uma anotação, é só clicar em Criar Anotação. E para adicionar uma tarefa, é só clicar em Criar uma tarefa. Além disso, no RD Station CRM você também consegue enviar e-mails para os seus potenciais clientes de forma que eles fiquem gravados no histórico da sua relação com eles. Assim fica parecendo uma conversa de WhatsApp, sabe? Em tarefas, você consegue visualizar todas as suas tarefas com a sua oportunidade, tanto as passadas quanto as futuras. E em contatos, como o próprio nome sugere, você terá uma lista de contatos associados a essa oportunidade. E em produtos e serviços, você consegue ver ou adicionar itens a essa oportunidade. Aqui em arquivos, você consegue fazer o upload de arquivos como imagens, PDFs e vídeos. Após ter feito esse upload, o RD Station CRM vai gerar um link do arquivo para você enviar para o seu contato. Assim, você não precisa ficar anexando o arquivo diretamente no e-mail e ainda facilita a vida da pessoa com quem você ou seu time comercial está negociando. E falando em negociando, toda negociação tem o seu fim. Ou melhor, o início de uma relação ainda mais duradoura. Para marcar uma oportunidade como ganha, é só clicar no joinha para cima e comemorar. Já para marcar uma oportunidade perdida, é só clicar no joinha para baixo. Mas, se a pessoa em que você está em contato entrou de férias, por exemplo, você pode clicar na opção Pausar Negociação e retornar o contato mais para frente. E para excluir a oportunidade, é só clicar na lixeirinha. Para acessar a lista de clientes, empresas, contatos e tarefas, é só clicar no link na aba no menu superior. E para acompanhar como estão os resultados e desempenho da sua equipe comercial, você pode acessar a área de relatórios clicando em Analisar. Bom, pessoal, vocês viram. O sistema é muito útil, automatiza e você vai ter uma base de dados importante para fazer o gerenciamento das suas oportunidades comerciais. Agora eu quero fazer mais um convite para você. Visite a nossa plataforma de cursos.
aceleraexport.com. Lá você descobre vários cursos que podem te ajudar a se tornar um profissional extremamente qualificado. Nós estamos sempre lançando novos cursos e temos diversos cursos em promoção. Nós temos um curso de negociação por R$100 que você pode pagar em 3 vezes, ok? E quero te convidar para o próximo vídeo, o vídeo da quinta-feira, que vai ser o dia 14 de maio. Nós vamos falar sobre vídeo marketing. Como você pode fazer um vídeo para aparecer no cenário internacional? O vídeo marketing para exportadores. Não perca esse vídeo. Nós vamos falar dicas importantes. E por último, assine a nossa hashtag nas redes sociais, no LinkedIn, TradersGo. Tá bom? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixa seu like. Compartilhe também com seus contatos. E nos vemos no próximo vídeo. Sucesso a todos. Tchau, tchau.